E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Lelão, você está no Lelão Place. E galera, vamos para mais um vídeo aqui de Rayman Legends com o João Gabriel, meu sobrinho, que vai jogar mais uma fase aí com vocês. Beleza, João? Beleza? Beleza? Né? E eu mudei de personagem. Sim. Mas não mudei porque eu queria, né? Agora que eu mudei. Agora eu vou pra fase. Eu vou pra fase agora. E vai ser. E deixem like. Ativem o sininho para receber mais notificações no canal. Ponham muito like e se inscrevem no canal. Se inscreve no canal do Lelão Plays. Ô, gente, aqui eu tô correndo agora, né? O fogo me queima, né? Eu tô correndo tão rápido pro fogo não me queimar. Ah, e fala assim, né? Deu pra pegar ele. Gente, eu tô aqui, né, para fazer esse vídeo para ajudar o canal, né, novo do Lelão Plays. Tô aqui de novo para ajudar o canal. Esse é o último vídeo que eu vou gravar do Lelão Plays. Né, gente, eu tô aqui, né, para fazer e o fogo, ele tá tentando me queimar, né? Tô eu corro muito rápido. Faleci, vou ter que fazer tudo de novo. Fazer morrer, pelo menos ele não morreu. Ok. Agora vamos lá, né? Pô, é muito chato, né? Porque tá muito chato, tá me perseguindo. Né? Tô chato. É, o fogo já tá esquentando já eu hoje o fogo. De novo me queimou que nem uma salsicha. Né? Fogo. Né? Tô indo né? Para acabar com essa fase. Né, gente? Consegui só pelo menos essa fase. Consegui, né? E eu sou o João Gabriel. Yes! Consegui. É isso aí, pessoal. Maravilha. Então, o João Gabriel aí fez mais um vídeo aí no canal de Rayman Legends, mais uma fase secreta. Sim. E é isso. É nóis. Valeu, pessoal. E ganhamos mais um personagem. É mesmo. Olha só, ganhamos mais um personagem. Então, é isso aí.
Valeu, pessoal. Até a próxima. E João Gabriel volta aí com o Rayman Legends no próximo vídeo. Beleza, João? Sim, beleza. Dá um tchau aí. Tchau. Fala, se inscreve no canal, deixa seu comentário. Se deixa seu comentário. Seu like. Seu like. E é nóis, valeu, falou. E é nóis, valeu, falou.